amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Gente, hoje eu vou gravar mais um pouquinho de faxina aqui em casa. Hoje é sexta-feira santa, né? Mas o serviço aqui em casa não para, é serviço toda hora. Tô aqui com o João Miguel dando mamada pra ele. E ele tá mexendo aqui. Ai, gente. Gente, ele quer que eu bote os dois tetes pra fora, ver se pode, uma coisa dessa. Daí eu tô aqui dando uma mamazinha pra ele. E vou gravar pra vocês aí faxina no meu quarto, faxina no meu banheiro, gente, que tá uma sujeira, tá? Tá muito sujo. Vocês vão ver aí, tá? Ó. Mas eu vou limpar, vou tá limpando aqui. Ai, gente, coisa parece aberto. De novo! Gente, eu vou gravar aí pra vocês. A imagem tá meio ruim que meu telefone tá descarregando, gente, mas eu quero muito gravar pra vocês hoje. Então, gente, bora pro vídeo. Mas antes, já convido você a se inscrever no canal se você é novo por aqui. Deixa o like e compartilha se você acha que alguém possa gostar aqui do conteúdo do canal, tá bom? Agora, bora pro vídeo. Vou mostrar pra vocês como é que tá o meu quarto. Olha isso. Misericórdia, gente. Tá muita bagunça. É, hoje é sexta-feira, né? Sexta-feira santa. Olha isso, como é que tá, gente? Vou dar um zoom pra vocês verem. Muita bagunça pra toda a casa. O Joãozinho só quer andar, gente. Olha quanta coisa pelo chão. O povo aqui em casa, gente, eles não fazem nada pra ajudar. É só bagunça, bagunça, bagunça. Sapato pra tudo quanto é lado, olha. Esse pula-pula aqui, gente, tá no meu quarto, na esperança de alguma criança ficar quieta aqui, mas isso aqui também não funciona. As crianças só gostam de pula-pula quando é na casa dos outros ou quando a gente tem que pagar, sabe, aqueles R$ 15 por 10 minutos. Daí eles amam pula-pula. Agora sim, eles não nem ligam pro pula-pula. Mas pra frente vai ficar mais é como cama. Daí aqui, gente, ó, a cama tá toda bagunçada. João aprontando todas, olha. Tá varrendo, João? Tá varrendo? Aqui, gente, hoje eu vou focar nesse banheiro. Olha de novo esse banheiro, como é que tá, gente? Vocês acreditam nisso? Muita sujeira, muita bagunça. De novo, ó. Parece que casa da mãe Joana, de tanta bagunça que tem. Essas folhas aqui, gente, eu já expliquei para vocês, mas para quem não viu o vídeo anterior, né? É porque tá caindo dessa forra aqui que as gambá traz. Então faz muita bagunça. Olha o que que eles fazem, olha. Sujeira, gente, olha isso. Sabe? É uma imundiça. Daí eu vou dar. Hoje eu vou focar aqui no meu quarto. Não, João! Isso aqui, gente, foi uma caixa daquele perfume. Olha lá, ele botou o dedinho, ó, sujou. Olha lá. Aquele. Esse perfume aqui, ó. Do Malbec, que vazou ali, fez uma sujeira. E ele tem uma sujeira também. Tem muita coisa pra fazer aqui hoje. Muita bagunça. Vamos lá limpar a mãozinha. Vamos. Vamos. Então, gente, a princípio eu vou dar uma faxina aqui no meu quarto, vou arrastar a cama, vou varrer debaixo da cama, arrastar o móvel lá, tá? Vou dar uma organizada bem boa aqui no meu quarto hoje. Não dá pra mudar as coisas de lugar porque eu já tentei e não tem espaço.
Peguei a câmera aqui pra falar com vocês. Olha isso. Isso tava tudo no meu quarto. Olha, sujei meu varri pro banheiro. Que tem esse degrauzinho aqui mais baixo. Aí, gente, olha o banheiro. Vou mostrar pra vocês de novo. Tá uma bagunça. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou juntar as roupas, né? Deixar esse bicho aqui num minuto. Tirar, desocupar tudo pra poder varrer o banheiro. Tirar essa imundícia. Gente, eu nunca vi esse banheiro tão bagunçado na minha vida. E vou já limpar o banheiro. Aí, por último, conforme eu vinha do banheiro, eu já vou vir lavando, né? Limpando aqui esse corredor aqui do quarto. Eu vou trocar o lençol também de cima, o cobre direito. E tá assim, gente. Outra coisa também que eu vou fazer, que eu tava vendo ali, que eu não mostrei pra vocês, é essa parte aqui da varanda, ó. Vocês vão ver que ela não tá suja, gente. Assim, encardi essas coisas, não. Ela tá com cisco, porque ontem ventou muito. Ó, então, tá vendo ali? Tá bem sujo. Então, eu vou tá varrendo aqui também, limpando aqui também, tá? E hoje essa vai ser minha prioridade, por enquanto, né? Fora o almoço que eu tenho que ver ainda agora de manhã.
banheiro já tá pronto. Vou mostrar pra vocês como é que ficou. Tá limpinho, tá vendo? Tudo limpinho, tudo bonitinho. Ai, gente, eu amo essa sensação de paz, de limpeza, muito bom. E, gente, essa dica desses perfuminhos, deixa eu ver aqui pra vocês verem. Porque, gente, meu banheiro é pequeno, não tem muito espaço, mas ficou assim arrumadinho, né? Aí hoje eu não botei tampinha no vaso, não. E, gente, dica pra o piso ficar bem brilhosinho assim, é essa misturinha que eu faço. Eu vi no YouTube, eu não lembro de quem que eu vi, porque eu vejo muito vídeo desse tipo que eu gosto. E o piso, olha, ele fica brilhando, brilhando, brilhando. E fica um cheirinho muito bom, que é o amaciante. O amaciante, ele deixa um cheiro bom, agradável. Aí o álcool, né, tem a função de também deixar esse brilho, de dar um ar de frescor. Então ficou muito bonitinho o banheiro, muito limpinho, tá, gente? Agora eu vou tampar aqui pro quarto. Pra terminar aqui, vou trocar o lençol e vou passar o pano, tá? Junto com vocês. Assim, um quarto, finalizadinho aqui com vocês. Ó, gente, a cama ali arrumadinha. Esse colchão aqui eu já expliquei pra vocês, que já é inscrito aqui do canal, né? Que já viu os vídeos. Eu deixo por causa do João bater de cabeça, porque eu ainda não tenho a cabeceira. Aí aqui, ó, já deu uma arrumadinha ali em cima
da cômodazinha do João Miguel, gente. Desse lado aqui tem o pula-pula, né? Que eu já também organizei. É, um ventiladorzinho. Daí aqui no banheiro, vocês já viram, também tá finalizado. Tudo direitinho. E é assim, gente. Muito bom, tudo limpinho. O telefone já tá até descarregando. Deixa eu mostrar pra vocês aqui fora também, olha. Eu já varri, mas eu nem filmei pra vocês. Tem uma lâmpada ali que o João jogou, mas já tá varridinho também, tá, gente? Ó, tá limpinho. Então, gente, sentei aqui pra finalizar o vídeo com vocês. Já são meio-dia, tá, gente? Daí eu vou dar a comida às crianças aqui. E vou finalizar o vídeo com vocês. Coisa pra fazer ainda, como sempre, gente. Mas hoje, né, eu dei preferência essa parte aqui que tava bem suja, vocês viram aí no vídeo. Eu tenho criança pequena, então eu tenho que estar limpando por partes, tá, gente? Porque não tem como eu fazer uma faxina durante o dia inteiro, que o João mama peito, ele fica muito enjoado, por sinal ele tá muito enjoado lá. Tá, calma que tá entretendo ele enquanto eu tô aqui falando com vocês. Parei várias vezes, gente, pra fazer esse vídeo aqui, gente, eu parei várias vezes. É porque eu não mostro, né, corta aí, mas eu parei muitas vezes pra ver o João. Que susto, gente, pelo amor de Deus. E é isso, gente, agora eu vou ver uma comidinha, que hoje é sexta-feira santa. Meu esposo não tá em casa, que ele tá lá na obrinha, né? Então, por isso que ele não tem aparecido muito nos vídeos aqui, que ele aparecia bastante. Mas eu vou ver se ele volta a aparecer aqui, pra dar um oizinho pra vocês. Tá bom? E é isso. Uma ótima sexta-feira santa. Amanhã um ótimo sábado, um ótimo domingo de Páscoa. Tudo de bom pra todo mundo. Um grande beijo e muito obrigada por estar aqui. E até o próximo vídeo. Tchau!